É, na primeira parte do dia, aquilo que foi planejado ficou dentro do esperado. Nós esperávamos que não tivesse trem, que não tivesse ônibus rodando, só os 30%, como diz a lei, e isso aconteceu. O dia de hoje é exatamente um dia que nós já repetimos outras vezes, que grande parte dos trabalhadores aderiram, uns por falta de transporte e outros por consciência, livre consciência, que não foram trabalhar. Nem João Pessoa ficou dentro do esperado. E nós estamos acompanhando relatos de algumas cidades no estado, e são muitas cidades que o serviço municipal, principalmente o serviço municipal, que é o que tem nas cidades médias, na cidade pequena, não tem grandes empresas privadas, não tem grandes empresas públicas, mas o setor público estadual, municipal, federal, parou no estado inteiro, a rede de educação no estado inteiro, as universidades no estado inteiro e os serviços municipais também. Então, com isso, nós estamos muito satisfeitos porque, mais uma vez, realizamos um protesto, um grande protesto com essa greve geral, que é exatamente contra a reforma da Previdência, contra o ataque que foi feito aos direitos dos trabalhadores, contra a entrega do patrimônio público, contra o ataque à educação e à categoria, os trabalhadores responderam à altura, era isso que nós esperávamos e ainda tem um ato público que vai encerrar ali na Lagoa às 3 horas da tarde com aqueles e aquelas que não puderam vir na parte da manhã. Paulo, o objetivo principal, o motivo principal do protesto é a reforma da Previdência. Claro que tem outras bandeiras. Agora, esse item especificamente é item irredutível na lista de programas a serem implantados pelo governo federal, pelo presidente Bolsonaro. De que forma vocês acham que esse movimento pode chegar a interferir e impedir a votação e aprovação da reforma? Inclusive, a partir de ontem, né, o item reforma da Previdência, que já teve seu relatório apresentado, esse debate começa para valer para a semana, porque o que foi apresentado ali não satisfaz a ninguém, nem os professores, nem os trabalhadores da rede privada, nem os trabalhadores do setor público satisfaz. Por essa razão, nós vamos continuar intensificando essa discussão, né, com uma preocupação muito grande que tem deputados que estão ali, inclusive sendo, agraciados com algumas propostas, de dinheiro, de emendas, e eu espero que esse deputado tome consciência. Até agora ele não tem voto para aprovar a reforma da Previdência. Eu espero que o movimento sindical, a partir de hoje, se organize mais ainda para ir para cima dos deputados e senadores e derrote, né, a reforma da Previdência, que não foi discutida conosco, que não vai trazer benefício, é uma mentira que estão pregando à classe trabalhadora. A reforma trabalhista vai ser tal e qual a reforma da Previdência, aliás, vai ser tal e qual a reforma trabalhista e o projeto de terceirização que prometeram gerar emprego e estamos hoje com mais ou menos 30 milhões de pessoas fora do mercado de trabalho. Na opinião da CUT e de outras centrais sindicais, enfim, do movimento sindical e popular, quais são os principais itens que prejudicam mais a classe trabalhadora que estão nessa proposta? Até ontem, por exemplo, o sistema de capitalização. Eu não sei se tiraram, não tive tempo de ver o relatório, mas tem alguém dizendo que tiraram o sistema de capitalização. Mas veja, a idade mínima, você perde, né, a idade mínima, você perde o tempo de contribuição, né? Os homens continuam com 65 anos, isso quer dizer, quem começa hoje com 18 anos, trabalhando com 18 ou com 16 anos daqui a pouco, vão pagar 47, 49 anos de previdência para poder se aposentar. E a gente está lutando para que as categorias de grande de alta rotatividade não tenha esse prejuízo. Tem categorias que, na média, a categoria, por exemplo, que eu represento, na média, com 60 anos, chega 20 anos de contribuição. Como é que um trabalhador desse vai se aposentar? E outro ponto que é crucial para a gente é a desconstitucionalização. Se isso estiver no relatório, olha, a classe trabalhadora vai morrer e não consegue ter os direitos, né, da Previdência como um todo.